Foi iniciado no dia 10 e hoje, dia 11, está acontecendo aqui na Semadeirão o feirão Nome Limpo. Vamos conversar aqui com a Thaís Santos, ela que é coordenadora do PROCON. Thaís, bastante pessoas já passaram por aqui. Como é que está sendo realizado esse trabalho? Na data do dia 10, foi aproximadamente 350 atendimentos. As pessoas vêm, têm a oportunidade de consultar na plataforma Serasa para verificar se o seu CPF tem alguma negativação. Nessa ocasião, o PROCON também repassa algumas orientações, algumas instruções para essas pessoas que estão com débito, para elas poderem saber dos direitos na hora também de renegociar, né? Aqui no evento tem várias empresas parceiras do evento. Caso o consumidor tenha algum débito que a empresa não está participando do Feirão Nome Limpo, o PROCON colhe os dados e através de uma abertura de um processo administrativo a pessoa vai ter o benefício dos juros reduzido para o pagamento da dívida. Hoje, dia 11, os atendimentos devem se estender até que horário mais ou menos? Até as 16 horas.